おめでとう、おめでとう、おめでとう、おめでとう、おめでとう、おめでとう、おめでたよな、おめでとうさ、ば、にょ、おめでとう、おめでとう、おめでとう、おめでとう、おめでとう、ありがとう。Gente, esse aqui foi um vídeo pra agradecer aos 900 inscritos, né? Nós acabamos de bater essa meta aqui no canal. É um número gigante de pessoas. Eu, de verdade, nunca achei que eu fosse conseguir chegar em 90 inscritos. Quem dirá 900 inscritos. Então, esse vídeo aqui é mais pra agradecer a todo mundo que se inscreveu, que tá acompanhando os vídeos, que assiste meu trabalho, que comenta, que interage aqui. Porque todo mundo que tá aqui no canal é uma comunidade muito bacana. Então, eu não poderia estar mais grato, né? Tudo que eu posso fazer aqui é agradecer a vocês, a cada um de vocês, por estar aqui. O canal não estaria onde está hoje, mesmo que não seja muito, mas pra mim já importa bastante, pra mim já é uma coisa muito incrível de estar vendo. E não seria possível sem cada um de vocês. Então, como eu fiz aí na brincadeira, né? Muito obrigado a todos os inscritos. E pra quem não entendeu, esse comecinho, esse primeiro trecho, foi uma referência à cena final do anime Neon Genesis Evangelion, né? Ou Evangelion, depende aí de como você chama. Eu chamo de Evangelion, mas whatever. E foi mais uma brincadeira, porque eu de verdade não achava que ia conseguir bater essa meta. Então, mais uma vez, muito obrigado a todos vocês. E, antes de encerrar o vídeo, eu só queria também fazer um comentário aqui. No momento que eu tô postando esse vídeo, ainda não tá disponível, mas daqui a pouco vai estar, que eu fiz uma participação especial lá no canal do Ticos Bay, no canal do Thiago Ávila, no Ticos Bay Podcast, episódio 4, né? Eu e o Massaro, meu amigo, já esteve aqui no canal, o pessoal sabe quem é, estivemos presentes nesse episódio 4 dele, nós ficamos quase 3 horas conversando, e eu não sei exatamente quanto disso vai pro ar, mas ficou bem bacana, foi um papo muito legal que a gente teve, então vou deixar o link aqui na descrição também. No dia de hoje que eu tô postando esse vídeo, domingo, dia 26 de abril de 2020, às 9h30 da manhã, esse vídeo ainda não foi ao ar, mas às 10h15, se eu não me engano, ele tá marcado pra ser uma estreia, então passem lá no canal do Ticos, assistam esse vídeo, porque eu acho que ficou muito bacana. Se eu não me engano, também vai sair no Spotify, mas posso estar errado. De todo modo, quando sair, o link também vai ficar aqui na descrição. Então, mais uma vez, muito obrigado a todos os inscritos. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo aqui até o final. A gente se vê numa próxima. Mais vídeos essa semana. Mais aulas da Escola de Bladers aí no próximo sábado. Quarta-feira, talvez, eu vou tentar fazer mais um videozinho assim também bem trabalhado. Então, a gente se fala numa próxima. Falou!